Opa, beleza, montalveiras, montalveiras da nossa League of Shadows. Sejam bem-vindos, galera, ao nosso segundo vídeo aqui da nossa segunda do Elf Champions, tá? Segundo vídeo que sempre sai, na verdade, 7 horas da noite. O primeiro vídeo sai sempre 2 horas da tarde. O vídeo mais cedo, o primeiro, né, 2 horas da tarde, é de unboxing e sorteio. E o segundo, 7 horas, como esse, é sempre de duelo. Mas saiu uma novidade agora, uma atualização sobre o Base 7.2 do Elf Champions. Uma nova atualização aí que vai, se não me engano, vai sair aí a partir do dia 22 de fevereiro. Então eu decidi fazer um vídeo falando sobre isso. Então o duelo mesmo será para a próxima segunda-feira, já que eu também não consegui terminar de montar o meu deck de Charm, na verdade, o Rush, tá ligado? Que é do BR Souls Power, Soul Power, na verdade, que é o Bruno. Bom, galera, o anúncio da Ubisoft quanto a essa rotação ou essa atualização do Might & Magic do Elf Champions dividiu muita gente, tá? Muita gente ficou a favor, mas eu vi que muita gente também ficou meio que contra essa mudança. Bom, e pra você que não tá sabendo nada do que aconteceu, então vou dizer agora, galera. A Ubisoft vai fazer uma atualização, como eu falei, dia 22 de fevereiro, aonde ela vai transformar o jogo em dois formatos, o Open e o Standard, e também tem o Weekly, mas acho que esse aí, ele merece um vídeo totalmente, assim, a parte desse aqui. Então hoje eu vou estar falando sobre o Open e o Standard. Eu, como eu falei pra vocês, eu vi muita gente reclamando um pouco dessa modificação e dessa mudança desses dois formatos, mas eu acho que talvez essas reclamações venham de pessoas que não tenham tanta experiência assim em card game. Manda muito bem no Duel of Champions, mas talvez ali por não ter jogado card games, talvez não entenda por que essa atualização e esse novo formato. Mas o que que acontece, galera? O que que acontece com o Duel of Champions? O Duel of Champions foi lançado primeiramente com sua base, né? O Base 7.1, que é uma coleção inicial de cartas, tá? Pra começar o jogo. E depois eles foram lançando expansões. Primeiro lançaram ali a Estação do Vazio, depois Arauto do Vazio, se não me engano, as Guerras Esquecidas. Depois ali eu acho que 5 Torres e acho que pararam por aí, né? E aí, onde na verdade está atualmente. Se eu esqueci alguma coleção, alguma expansão, deixa no comentário, por favor. Então o que que acontece agora? O Base 7.2, ele vai reunir todas essas expansões, tá? Todas essas expansões que foram lançadas até o momento e vai, na verdade, tirar algumas cartas e vai deixar outras cartas. E essa Base 7.2, ela vai ser formada por essas cartas que a Ubisoft colocou na sua listagem. Inclusive, se você não sabe dessa listagem e quer vê-la, tá aí na descrição do vídeo, tá? A listagem das cartas que vão fazer parte do Base 7.2, ou então no nosso grupo do Duel of Champions Alofs, lá nos arquivos. Então clica lá no grupo, manda seu invite, te aceito, vai em arquivos e vai estar a listagem lá também. Aí você me pergunta, porra, cara, mas o que que acontece então com as cartas que não foram pro Base 7.2, que a Ubisoft não colocou lá? Bom, cara, muito simples. Essas cartas, eu vou colocar um termo que não é da Ubisoft, é um termo meu, que eu vou colocar como se fosse banidas, tá bom? Ou restritas. Não, mas banida acho que é a palavra mais certa. Ou seja, essas cartas não poderão jogar no Base 7.2. E aí é onde entram os formatos. O Duel of Champions terá dois formatos agora, que é o Open e o Standard. Ou seja, o Standard será sempre as coleções atuais. Ou seja, o Base 7.2 atualmente, a partir do dia 22. Então, todo mundo que jogar o Standard sempre vai jogar então com as cartas válidas pro Base 7.2. Como eu falei, a listagem tá na descrição. Agora, o Open, galera, vocês vão conseguir jogar com todas as cartas do jogo, desde o Base 7.1 e tudo mais, entendeu? Mas não quer dizer que esse Base 7.2, as cartas do Base 7.1 não joguem, né, na 2, não é isso. Unicamente é que vamos supor, se no Base 7.1 tem 50 cartas, a Ubisoft tirou ali 12 ou 15 cartas que não terão mais no Base 7.2. E por que que a Ubisoft faz isso? Mas não só a Ubisoft, mas todas as outras desenvolvedoras ou produtoras de card games, que eu vou falar mais pro final do vídeo. Por que que eles fazem isso, galera? Pra eles minar, pra eles dar uma cortada ou nerfar, como a gente chama, alguns decks overpower ou decks metas, né? E o que que seria deck metas, monta? Cara, metagame é aquele deck, tá ligado? Que, tipo, que geralmente ganha a maioria dos duelos. Por ele ter cartas com a sinergia tão grande que ele consegue vencer a maioria dos outros decks. Então, pra dar uma cortada nessa parada e fazer com que o jogo tenha mais decks e estratégias novas sejam criadas, entendeu? Então, sempre é feita uma rotação onde ou coleções, ou expansões, ou cartas são banidas. Tudo depende daquele card game específico. No caso do Duel of Champions, a Ubisoft decidiu, então, montar, fazer, no caso, dois formatos. O Open e o Standard, como eu falei pra vocês. Bom, o motivo principal de toda desenvolvedora, toda produtora de card game fazer isso é esse motivo, pra dar uma quebrada dos metas e fazer com que o jogo tenha mais estratégias.
Na verdade, que a galera consiga criar novas estratégias, novos decks, futuros metas do jogo. Aí você me pergunta então, cara, por que não implementar cartas no jogo, ou seja, expansões que venham cartas que quebrem esses metas? Tudo bem, cara, isso é uma estratégia, né, que pode ser utilizada. Mas geralmente o que acontece quando aparece decks, né, com expansões novas e aparecem decks que quebram um pouco o deck anterior? No card game, galera, sempre vai existir pessoas, né, jogadores, que foda-se a diversão, ele quer sempre usar decks overpower, os deck metas. Pra sair rebentando todo mundo, sempre existirá esse tipo de jogador. Então o que vai acontecer? Esse jogador que tem o deck X, né, aquele meta, ele vai ver que aquele saiu um meta novo, tá ligado? Que quebra aquele meta que ele tem, e a única coisa que ele vai fazer é se transportar desse meta para o outro meta. Simples assim. Existem jogadores desse jeito, vocês sabem que existem. Eu particularmente não curto, nada contra quem faz isso, mas eu acho que o card game em si, o mais divertido dele é você jogar com outros decks e conhecer vários decks diferentes e principalmente, cara, conseguir ganhar de um deck forte com um deck meio for fun. Isso é o melhor, tá? É o melhor sentimento que você tem no card game. Bom, cara, como eu falei, então pode ser uma estratégia da empresa fazer isso? Pode, cara. Eu vou dar um exemplo aqui da Nintendo. A Nintendo, o campeão mundial do ano passado, só me engano, tinha um deck meta com Darkrai e Sobowai, tá? Vocês não vão saber o que eu tô falando, mas enfim. Esse deck era muito forte, tava ganhando todos os outros decks. E ele tinha uma parada muito especial nele, da qual você sempre envenenava seu adversário e ele ia tomando custo, na verdade ia tomando dano por veneno, por veneno, por veneno. E aí o que aconteceu, galera? Saiu uma nova coleção, tá? Uma nova coleção. Aquele deck ainda existia, normal, esse do Darkrai e que envenena. E aí a Nintendo lançou uma coleção nova, né, com cartas novas, da qual o que acontecia? O Pokémon específico, ele tinha uma habilidade que ele não ficava envenenado. Entendeu? Ou seja, ele quebrou, certo? Esse do Darkrai que envenenava, que tava meta no game. E acontece, o deck do Darkrai, cara, ele caiu bastante, ele deixou de ser meta, na hora, ele deixou de ser meta. E aí eu vi muitas pessoas saindo do Darkrai e indo para esse novo deck que não ficaria envenenado, até porque ele também tem outras habilidades muito fortes com que fez ele ser um dos novos metas do jogo. Ou seja, não tem desafio nenhum, o cara apenas transportou, tá ligado? De um deck para o outro, muita gente fez isso. E aí, como eu falei, não tem estratégia nisso, não tem nenhuma curtição nisso, tá? E além do mais, galera, essa atitude, tá? Essa atitude, galera, geralmente é feita pensando mais no mercenarismo, tá? Ou seja, por quê? Porque o cara gastou uma grana preta comprando aquele deck, e aí o cara overpowered, o cara sempre quer utilizar decks overpowered, então ele vai descartar aquele deck dele, certo? Vai perder o dinheiro que ele gastou ali, ou então ele pode até vender as cartas e tentar comprar um novo deck, mas nunca vai ser, ele nunca vai conseguir vender pelo preço que ele comprou. E aí acontece, ele vai lá e compra um novo deck, porque com certeza aquele meta vai estar muito mais caro, a empresa ganha dinheiro e o cara se sente meio overpower, fodão no jogo, apenas então utilizando decks, um deck com estratégia utilizada por francês, japonês ou americano, entendeu? E ele quer ganhar o crédito nisso. Então essa é uma estratégia mais comercial pelas empresas, tá? Não pode ser que a Ubisoft faça isso futuramente, pode ser, entendeu? Ela tem toda a liberdade de fazer isso, eu até concordo se quiser, entendeu? Mas, nesse momento, eu acho que realmente o Dwarf Champions, dentro da grandeza que está sendo desenvolvida perante ao jogo, cara, tava na hora de ter um Open e o Standard, com certeza. Essa é a minha opinião, tá bom? Bom, mas mesmo assim, se você estiver pensando, porra, cara, mas eu gastei uma grana preta no jogo, saca? Tudo bem, cara, eu não tiro a sua razão, até porque, velho, essa é a primeira frustração de qualquer card game, de qualquer jogador de card game, quando vê uma nova rotação. Essa é a primeira frustração, então, sinceramente, você vai ter que se acostumar com isso. E não se engane, velho, eu também gastei uma graninha boa já até agora no Dwarf Champions pra, né, habilitar cartas. Vocês viram mesmo hoje, 2 horas da tarde, eu fiz um box de uma box, né, da qual eu gastei 3 mil selos. E os selos eu comprei por créditos lá no jogo. Então, assim, eu também tô gastando, mas eu sei já que isso é costume de qualquer card game. Tá, mas vamos lá agora analisar um pouco o nosso lado também. Por exemplo, eu não sabia, tudo bem que eu cheguei agora do Dwarf Champions, tem um mês mais ou menos, mas eu até o momento eu fiquei sabendo agora, velho. Eu fiquei sabendo essa semana que ia ter o Base Set 2. E do nada eles anunciaram a nova listagem, como ia ser essa parada, essa modificação. E o pior de tudo, eles avisaram agora, tá? E com a mudança já pro final de fevereiro, se não me engano, dia 22, como eu falei no início do vídeo. Então, assim, menos de um mês pra galera se adaptar e tudo mais. Bom, vou repetir, vou frisar aqui. Eu fiquei sabendo apenas agora. Se a Ubisoft falou já há muito tempo atrás, é outra história. Agora, elas estavam certas já e os jogadores já eram pra estar acostumado e preparado pra essa modificação, entendeu? Pra essa mudança.
Agora, se a Ubisoft realmente decidiu anunciar agora e já pro final de fevereiro essa mudança, aí, sinceramente, eu acho que foi um ponto meio negativo e errado. Porque, além de tudo, pegou os jogadores de surpresa, principalmente quem investiu pra caralho de um mês pra cá. Porque o que, que acontece? As outras desenvolvedoras, as outras produtoras, eles anunciam uma mudança, uma nova coleção, uma nova expansão, ou então uma nova rotação de cartas banidas, ou coleções que vão ser canceladas, banidas no caso, eles avisam sempre 3 a 4 meses antes, tá bom? Sempre, Konami, acho que a Wizard e também a Nintendo, elas sempre fazem isso. Então, se a Ubisoft não fez, ela deveria ter feito isso. E ela deverá, inclusive, começar a fazer dessa forma, entendeu? Nunca avisar em cima da hora, porque aí vai tomar sempre um rage e também até sacanagem, porque quando você já tem uma previsão de uma nova rotação 3 meses depois, cara, 1 mês antes ali, mais ou menos, você tem certeza que você vai dar uma economizada, né, no seu bolso ali, pra investir na nova coleção, ou numa nova expansão, ou na nova rotação. Ou você vai, pelo menos, no mínimo, esperar, né, pra ver o que vai acontecer antes de gastar sua grana, não é verdade? Então, se a Ubisoft não fez isso, deixa a minha sugestão, porque também é o que, como eu falei, todas as outras empresas fazem. Bom, eu falei pra vocês sobre investimento em card game, que, cara, realmente card game é isso, é investimento. Agora eu vou dizer uma coisa pra vocês: se vocês não jogavam card game e jogam só DOC, né, ou seja, o Dual Champions no momento, cara, card game é sinônimo de gastar, é sinônimo de investimento. Se você quiser um card game que não gaste, que não tenha renovações, que não tenha cartas banidas, expansões banidas ou coleções retiradas do jogo, cara, sinceramente, o único jogo que você vai poder jogar é tipo truco, tá ligado? É buraco, cacheta e poker. Cara, fora esses jogos aí, esse card game, sempre você vai ter que gastar, velho. Não tem jeito. E você, sim, a grana que você investiu hoje, daqui 5, 6 meses depois ou até 10 meses depois, vai ser perdido um pouco aí por causa de uma nova rotação. Sempre existirá isso, beleza? Bom, galera, agora vamos para o grande benefício disso tudo aqui, pelo menos na minha opinião. Porque sim, velho, na minha opinião tem um benefício enorme nisso aqui que a Ubisoft fez. O que geralmente as outras empresas não fazem, a Ubisoft fez, e que eu vou falar agora. Bom, o que a gente sabe dos torneios hoje em dia, tá? Hoje, até esse exato momento, antes dessa atualização. Um dia, você joga suíço, torneio suíço, ou outro dia você joga... E outro dia, na verdade, você joga o bolado. O bolada. Eu sempre troco, acho que é bolada. Ou seja, tá ligado? Se você não tiver ainda um level muito alto, se tiver com elo baixo e tudo mais, se você entrar no suíço, vai tomar um pau do caralho, tá ligado? Mas assim, até chegar ali o elo 500 pra cima, aí você já começa a jogar o bolada tranquilo, porque você aumenta seu XP até mais rápido. Mas você joga um dia sim, um dia não. Um dia sim, um dia não. Isso aí já, assim, te limita um pouco no jogo. O que a Ubisoft fez agora? Daí, agora vocês vão conseguir jogar, por exemplo, bolada todos os dias. Mas, por exemplo, um dia será o Open, ou seja, você vai poder utilizar no torneio bolada seus decks mais antigos ou qualquer carta do jogo, tá ligado? Qualquer. É infinito, não tem carta banida no Open. E no outro dia você vai poder jogar de novo bolada, só que com o seu deck standard. Ou seja, já as cartas que estão na lista que eu falei pra vocês, que inclusive tá na descrição do vídeo, entendeu? Ou seja, um dia você vai poder jogar com seus decks mais antigos, seus decks preferidos, e no outro dia você vai poder jogar, então, com os novos decks que estão surgindo, com as novas estratégias e tudo mais. E o suíço é a mesma coisa, o suíço terá um dia Open e o outro dia o Standard. Um dia, então, no suíço você vai poder jogar com seus decks preferidos, os decks mais antigos, e o outro, no suíço, você vai poder jogar no Standard, sempre conhecendo nova estratégia, tanto do seu adversário, como testar novas estratégias nos seus decks novos, entendeu? Com as novas expansões e as cartas que estão na lista. Mas o que é muito bom disso, galera? Muito bom de verdade. É porque, velho, a Ubisoft teve uma brilhante, sentimento de querer valorizar vocês, tá ligado? Então todo mundo que gastou pra caralho, como eu falei aí, vai poder continuar jogando os torneios, velho. E teremos até torneios oficiais, tá ligado? Pela Ubisoft, pelo Open, pelo formato Open. O que que acontece, se não me engano, fora a Wizard, que é do Magic, tá? As outras empresas, cara, quando eles banem cartas, quando eles banem alguma coisa, velho, desculpa a expressão, mas eles estão cagando pra você, entendeu? Pra você participar dos torneios oficiais, você precisa, cara, dos decks atualizados. No caso, seria do F-Champions, o Standard. Ou seja, você que gastou uma nota preta, se fudeu, cara, já era. Já não, a Ubisoft, mesmo assim, eles colocaram, deixaram os torneios open, cara. Isso é muito bom, como eu falei, nenhuma desenvolvedora, salvo a Wizard, eu acho ainda, tá? Que faz isso.
as outras não fazem. Então, mesmo que você tenha gastado ali uma grana preta, você ainda vai poder participar dos torneios oficiais, torneios bolados, torneios suíços, e ainda vai conseguir ganhar os prêmios, cara, né? Ganhando esses torneios. Então, cara, não tem muito o que reclamar. Quando você entende que as outras estão cagando pra você, a Ubisoft ainda faz isso, e você ainda pode participar dos jogos, ganhar Buster, ganhar Gold, ganhar selos, velho. Cara, na hora, pelo menos pra mim, a reclamação já vai embora, evapora, tá ligado? Porque a Ubisoft fez uma coisa muito boa mesmo, querendo valorizar a gente e os jogadores mais antigos, tá? E eu repito aqui, eu friso muito bem, cara. Isso é minha opinião, tá? Minha opinião. Assim como eu apontei agora há pouco que se a Ubisoft não avisou antes, foi um grande erro dela e ela não pode mais cometer esse erro, esse aqui também é a minha opinião, que ela acertou pra caralho, tá ligado? Tá bom? Só pra ficar mais claro ainda o vídeo, galera, eu vou mostrar pra vocês, por exemplo, vocês estão vendo aí a tela aonde a gente escolhe e onde a gente pode criar novos decks no Pokémon. Então vocês estão vendo aí, por exemplo, tem um Standard com a primeira seta ali no lado esquerdo, que é a mesma coisa do Devil's Champs agora, que vai acontecer depois do dia 22 de fevereiro, tá? Então o que acontece? Aquele ali, se eu selecionar o Standard, vai aparecer apenas os decks das coleções válidas no jogo, ou seja, as coleções que foram banidas não podem ser jogadas no Standard, tá? Agora, vocês estão vendo ali que é o Limited, né? Que é o seguinte, galera, esse aí seria, ele equivale ao Open do Dwarf Champion, só troca o nome, tá? Mas é a mesma coisa. Se eu quiser montar decks com cartas antigas e tudo mais, aí tudo bem, eu monto e esse deck vai ser esse Unlimited, ok? Só que, como eu falei pra vocês, eu não consigo participar de nenhum torneio oficial utilizando isso aí. Ou seja, aquilo ali, essa versão, esse formato é apenas pra quem quer utilizar cartas antigas por nostalgia ou for fã, mas ele não vai ganhar nem um XPzinho a mais por utilizar aquele deckzinho, tá bom? O que, repito, ao contrário do Off Champions, que você mesmo assim vai ter torneios com premiações fodas podendo utilizar o formato Open. Agora no Yu-Gi-Oh, galera, como vocês estão vendo ali, a outra seta lá em cima tá o Ban List. Em 4 em 4 meses, mais ou menos, a Konami, né, que é a sua produtora, ela lança uma listagem de cartas banidas e restritas. E a mesma coisa, galera, depois disso, da data válida dessa atualização, dessa listagem de banidas e restritas, cara, já era. Você é obrigado a ter os seus decks atualizados pra poder participar dos torneios oficiais e ganhar XP e tudo mais. Cara, fora isso, velho, você não vai poder participar de nenhum torneio e muita gente ainda vai te encher o seu saco, mesmo se você for jogar for fun. Se você jogar com uma carta que está banida, o cara vai virar pra você, velho, tá, não vou jogar mais com você, concedo, porque você tá utilizando essa carta banida. No caso do Yu-Gi-Oh! Acontece muito isso, tá bom? E acontece algo muito pior, galera, no Yu-Gi-Oh! Porque a Konami é meio mercenária nesse ponto, tá? Por exemplo, tem um deck, o deck meta do período passado no Yu-Gi-Oh! Chamava-se Dragon Ruler. Galera, esse deck era muito caro, tá? Você gastava ali uns 500 reais pra montar ele, ou mais, inclusive, se você quisesse umas cartas mais premium e tudo mais. Só que esse deck também, como eu falei, ele rolava tudo, era um Dragon Ruler mesmo, cara. Era difícil você conseguir ganhar desse deck. E o que aconteceu na atualização, na rotação da Konami, velho? Eles não nerfaram o deck, eles, na boa, eles baniram praticamente quase todas as cartas desse deck, tá? Ou seja, a galera que gastou dinheiro em 4 meses com aquele deck, 4 meses depois perdeu todo o dinheiro, entendeu? Perdeu tudo. E aí o cara é forçado, se quiser continuar no jogo, a gastar mais grana pra entrar pro novo deck meta, entendeu? Ou seja, no caso da Konami, é pior ainda porque você não consegue jogar com as cartas antigas. O Pokémon você ainda consegue ali ver a galera que tá jogando e tudo mais. A galera até te permite utilizar as cartas. No Yu-Gi-Oh! Não, cara. Utilizou a carta banida, de 90% dos jogadores, eles já vão dar o surrender e vai te ignorar e vai te chamar de babaca, inclusive, cara, por estar utilizando carta banida, entendeu? Bom, galera, eu poderia entrar no Magic agora, mas o Magic que eu poderia dizer é o seguinte: no Magic, ele, como se não me engano, um dos maiores card games mais antigos da história, e se não me engano, também um dos melhores, galera, é o seguinte: o Magic tem 3 formatos: T2, Modern e o Standard também, como no caso esse aí. Mas agora esse aí no Magic eu não vou entrar em detalhes, porque eu acho que vocês já entenderam o que eu quis dizer com quando eu disse que a Ubisoft realmente tá valorizando vocês, criando esses dois modelos, tá? Esses dois formatos, e ainda assim deixando os torneios acontecerem para o formato Open, tá bom? Bom, galera, eu também falei pra vocês que cartas banidas e tudo mais, tá? Ou coleções banidas, cartas que são daquelas coleção banida, você não consegue utilizar em torneios oficiais. Mas, por exemplo, no caso do Pokémon, você consegue sim utilizar uma carta banida já, vamos supor, da coleção banida, né, que já passou de 2 anos atrás. Só se
as coleções atuais que estão no Standard for reprint daquela carta antiga, ou seja, reprint é quando a carta é a mesma, ela tem o mesmo efeito, é o mesmo personagem e tudo mais, muda a arte, tá? Mas a carta em si é a mesma. Aí se essa carta está no Standard com nova coleção, aí até você pode utilizar, então, aquela carta de 2 anos atrás no torneio oficial. Não tem problema, porque até é a mesma carta, é o mesmo efeito e tudo mais, entendeu? E o que eu acho que teremos reprint futuramente também na Ubisoft, entendeu? Então, assim, a maioria dos card games tem reprint, isso é uma coisa comum. Então, você aí que joga no deck hoje e tal, que futuramente ele vai dar uma caída, né, por causa do Standard, cara... Quem sabe daqui um tempo, né, você ainda não consiga jogar no torneio oficial com aquela carta lá por causa de um reprint, certo? Até porque, galera, todo mundo conhece aquele vídeo antigo do Blastoise, né? Pois é, todo mundo conhece essa porra desse vídeo, né? Então, cara, só pra você ficar mais tranquilo, aquele vídeo, esse vídeo, na verdade, é antigo, essa carta do que o moleque tirou do Blastoise é antiga, e hoje, na verdade, ele é um dos... Não é meta, mas é um deck forte que ganhou reprint, e aí ele até hoje joga, entendeu? Ou até hoje não, ele voltou a jogar atualmente, tá bom? Bom, galera, então é isso que eu queria falar pra vocês, mostrar um pouquinho, fazer um paralelo aí pra quem não jogava outros card games e ver que realmente a Ubisoft, ela fez certo em querer dividir isso aí, entendeu? Tanto pros novos jogadores e colocar, agradar também os jogadores antigos, deixando o Open e os torneios válidos com valendo XP, valendo premiação e tudo mais. Então, galera, vamos diminuir aí, na minha opinião, vamos diminuir um pouquinho o Rage, tá? Porque isso acontece em todo card game e, principalmente, a característica pra acontecer isso num card game, cara, é que ele tem que estar crescendo, e o Duel of Champions está crescendo. Então, se você joga Duel of Champions, participa do sorteio, fique feliz com essa mudança, cara, porque isso, como eu falei, isso é consequência que a comunidade do jogo está crescendo também. Então, vamos lá, vamos nos atualizar, vamos, em vez de chorar um pouco, né, ficar de mimimi, vamos tentar nos adaptar e aí conhecer novos decks que estão por vir, que com certeza você vai jogar, cara. Eu te garanto uma coisa, cara, sabe aquela empolgação que você tem ao montar um deck? E principalmente quando você termina de montar aquele deck? Pois é, cara, essa mesma empolgação vai continuar em todos os outros, quando você for montar outros decks. Então não fique chateado porque você já montou um deck e ele não vai estar jogando no Standard, cara. Lembra que o card game também, o importante é você conhecer novas estratégias e sempre se atualizar, cara. E é isso, cara, o mesmo sentimento de empolgação que você teve ao montar um deck do passado, cara, você vai ter o mesmo sentimento aí, a mesma empolgação montando um deck atual, tá? Beleza? Bom, galera, então é isso. Vamos finalizar o vídeo. Já falei demais, mas espero que vocês tenham entendido também um pouco dessas variações dos card games em geral, tanto Pokémon, Yu-Gi-Oh! E um pouquinho do Magic aí, beleza? E é isso. Deixa no comentário qualquer coisa que for agregar também. Deixa sua opinião, cara. Mesmo se você não concorda, não tem problema. Não precisa dar dislike, tá? Se você não concorda, apenas deixa aí no comentário sua opinião. Você não vai ser criticado ou esmurrado por mim, tá verdade? Nem por mim, e eu peço também às outras pessoas que, mesmo se alguém colocar no comentário seu ponto de vista, cara, respeite e dialogue, tá? Isso é importante, então, porque nós somos uma comunidade, certo? E toda comunidade tem que haver respeito e tem que haver diálogo, e isso é o mais interessante, é você poder, então, debater sobre as coisas, né? E isso é o primordial de tudo. Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. E muito obrigado a você também que já deixou seu like. Se não deixou, deixe ainda, velho. Isso ajuda muito na divulgação e na avaliação também. E adicione o vídeo aos seus favoritos, porque, como eu falei, também ajuda bagarai, tá ligado? E se você é novo aqui no canal, cara, se você gosta de card game e games em geral, se inscreva no canal e faça parte dessa família épica que é a League of Shadows, beleza? Não se esqueça, participe dos torneios semanais e mensais lá, realizado pela Ubisoft Brasil, e o grupo da Ubisoft Brasil do Duel of Champions está na descrição, assim como o meu grupo também da League of Shadows também está na descrição. Então manda seus invites nos dois grupos e seja muito bem-vindo também por lá, beleza? Bom, então vou nessa, um grande abraço, falem de mim para seus amigos, porque I'm fucking better, e falem de nós, porque we are League of Shadows. Valeu, galera, um grande abraço, e se você não assistiu o unboxing de hoje e não está participando do sorteio de packs da semana, clica lá em cima, lá, ó, sorteio, unboxing, sorteio da semana, e participa lá, beleza? Valeu e fui! Aí, pra minha surpresa, né, velho, acabou que o semifinalista, tá vendo aqui, ó, senior semifinalista, tá? Lá nos Estados Unidos, na cidade, eu não lembro aqui, tem que ver aqui qual é a cidade. Mas enfim, a cidade não importa, não importa que o deck é bom. Então, olha só, galera, tem 2 Blue X, 2 Acelver, 3 Shell Mats, 3 Gotchikelli, 1 Gotori.